pessoal, como já devem ter percebido pelo título do vídeo, nós viemos para os Jurias, viemos passar 3 dias aos Jurias, vai ser assim umas mini férias, e pronto, já chegamos. Aquela é a Kátia. Diga um olá. Olá. Hello. Mas ali não devia praia. Bom, eu acho que estas pessoas foram fazer o mesmo que nós vamos fazer. Eu só vos digo uma coisa. Não vos digo nada, ainda vos digo mais. Eu só vos digo uma coisa, não vos digo nada, ainda vos digo mais. Só vos digo isto. Oh, tem ali areia. Portanto é praia. Tem areia, portanto é uma praia. Desculpem lá. Aqui não tem. Não é praia, é só barcos, amigos. Olha, mais vale irmos a pé e ir para aquela praia daquele lado. Nós queríamos ir para ali. Na moto de água. A praia que eu estava a dizer é dali. Ah, eu acho que mais para aqui. Aqui também está por aí, mas é um bocado de fundo, se calhar, não é? Vou pôr já o zoom, uma vez o que eles vão fazer. Hey mama, don't stress your mind, you're coming home to me. Porta! Havia necessidade. Mas é nada. Pessoal, vejam só isto. Praia da Barca. E esta água azul. Digam olá. Hello. Arthur, calma, Joana, faz assim. Mesmo assim. Isso, mais para baixo um bocadinho. Mas está a comer aqui. A Joana. Mais para a frente. Ah, um trinca. Sou teu. Deitava. Ora bem, primeiro plano, Pedro ali de 4, é? Espetáculo. De 4, ó, calma. Como é que é, meus putos? Como vocês é? Linda! Quem quer? Boas, pessoal. Pode ser. Já agora. Arthur, olha. Linda! Olha, é isto que o Arthur faz. Olha. Patience. Patience? Patience. Mas não, quer? Vou filmar. Ela quando chegou já ia cair. Ela até caiu sozinha. E lá antes que me pôs, deixa-me cair eu. Ai, não tem aqui uma negra. Quantas vezes? Olha, ela lá em cima caiu assim pelo monte e partiu o prato lá. Um prato? Não tenho a sua, sabes? Tu és tipo... Olha, como é que ela ia mandar lá em casa do tapete? Hã? Workshop de como dobrar a toalha. Olha, queres que eu te calo? Imagina. Ai, eu já vi essa também. Errou! Ah, está bem! Aplaudam! Para dentro! Diz! Para dentro! Mas olha, não sabes que era isso? Tchau, Maria João! Nós viemos-te buscar amanhã! Tchau! Olha a Kátia ali com todo o seu esplendor! Esplendor! Kátia, a rainha do YouTube! Ai, que susto! Pensei que era a Maria João! Olha a Maria João! I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Vamos-nos a rir de coisas diferentes. Não, peraí, o que é que estamos a ver? GTA. Do GTA.
Gel. Oi! Quem está aí? Oh Pedro, diz onde é que vieste? Já disse, Kátia. Aonde é que vieste? Vim aos Jurias. Não, ah, viemos à Praia da Barca. Venham cá. Venham cá, que é muito fixe. Estava pouca gente. Também há barca na praia. Venha à Praia da Barca e deixa a sua marca. Diz lá, diz lá. Venha à Praia da Barca e deixa a sua marca. Yo. Pessoal, saímos agora da Praia da Barca. Estava pouca gente, por acaso estava muito bom. E a água estava espetacular. E agora vamos para a nossa casa. Ainda não vimos como é que ela é. O senhor ligou. Casa da Ficheira. Muito fixe. Fiquem desse lado. E até já. Sal, o que é que achas da casa? Opa! Ai! Não, mas eu perguntava onde casa da Ficheira, se nos patrocinar e para lá com desconto, bem grande. Ok, o que é que tu estás a fazer lá embaixo? Com uma bola. Excelente! A galinha está aqui. Sim. Quantas chiclas aqui no xixo, no lixo? Como é a nossa? Cata, filma aqui. Pessoal, olha, pessoal, filma aqui. Estão a filmar a comer o bolo. Mas eu queria olha, introduzir o bolo. Olha. E vou provar, vou provar. Podes partir já uma fatia para outra para mim. Olha, mas o quê? A laranja? Não sei, mas... Muito bom. Olá, pessoal. Então, já deixámos as coisas na nossa casa, como vocês puderam ver. E agora vamos para a Praia Natural, que é cerca de 10 minutos a pé da nossa casa. O senhor deixou-nos um mapa lá para nós podermos descobrir onde é que é a praia. E é o que estamos a fazer. E é o que estamos a fazer neste momento. Temos ali o mapa nas mãos do Arthur. Isto é espetacular. Espetacular. Espetáculo, digo eu. Isto é muito, muito bonito. Isto, a nossa casa é perto do centro, é perto da igreja de São Bento da Porta Aberta. É nesse centro, é mesmo à beirinha. Eu não sei porque ela ficou a olhar para mim. Sabes mesmo imitar vacas, Kátia? Estamos no meio dos animais. Ai, Arthur, onde é que é? Certeza? Só pode. Mas ainda não tem nenhum. Ainda não apareceu isto? Ah, pois tem, está ali.
chegar então. É isto. É aqui. É aqui? É para mandar nadar os pés, ó. E mesmo os pés. Ficam com a cabeça de fora. Pronto, moço, obrigado. Pessoal, nós estamos aqui no melhor spot de sempre. Isto é incrível. Não está aqui ninguém. Nosso spot secreto. Nós já fomos até ali ao fundo. Cátia, dizem às pessoas onde é que nós fomos. Nós fomos até. Depois daquelas rosas. Exatamente. Que não tinha mais rosas, a gente ainda foi. Quase que morríamos. Para casa. Olha, temos que ver o que é que vamos fazer para o jantar, não é? Sim. Agora, agora vamos planear o que é que vamos fazer para o jantar. Cátia está a tirar fotos. Cuidado. Vamos às compras. Olé. Olha lá, Cátia, que tu és que és famosa no YouTube. Eu não quero. Ai, não queres. Agora, vamos às compras, vamos ao meu super. Mas tem, tem alguma coisa para baixo? É que não dava para ver, aquele filho tinha um café em cima. Ah, descidas para baixo, ok. Pessoal, entretanto já jantamos e agora vamos jogar póquer. É a primeira vez que vou jogar póquer. Já me tiveram a explicar mais ou menos as regras, vamos ver como é que me vou safar. E agora tem que, o Pedro tem que começar a apostar. É 50 para ti e 25. E só posso pôr 50? 50. 25. E agora alguém? Agora é a Maria João. Só o pessoal lá em casa é que sabe. 50 mínimo. Top. Olha, para 50 ou mais. E pode aumentar. Ah, pode aumentar, mas o mínimo é 50. 50? Agora é a João. Já estamos no segundo dia, já tomamos um pequeno almoço, já fizemos um treininho lá fora e agora vamos para a Portela do Homem, são mais ou menos 20 km, mas como isto é a estrada nacional e é muito trânsito, vamos demorar bastante tempo, para aí 3 quartos de hora, então fica desse lado. Thank you.
Pessoal, aqui estamos nós na Portela do Homem. Agora estamos a ir por um caminho aqui antigo, escondido, e vamos ter um sítio secreto. O que é que foi? Também fica bem com o amendoim. Vou aqui com a mensagem do Fernando. Mensagem de Fernando. A Joana a fazer de guia. Que ela descobriu este caminho secreto. Não foi ela que descobriu. Obrigado, primo Luís. Vou ter que tirar a máquina. Ou podes ter na ponte. O primeiro spot que nós encontramos aqui, espetacular, neste trilho do caminho do Rio Homem, foi este, eu vou-vos já mostrar. Olha ali no meio. Ai, agora sim, aqui dá para ficar. Isto está a ser muito fixe mesmo. É incrível este percurso. É muito bom para quem gosta de natureza e de passeios ao ar livre, é mesmo perfeito. Isto é mesmo um paraíso. Se tiverem a oportunidade, venham cá, porque isto é mesmo lindíssimo. Vejam só. É espetacular. Lindíssimo mesmo. Thank you.
fácil. Aqui já melhorou. Estamos a voltar para a estrada. Estamos a tentar chegar à estrada principal para voltarmos para o carro, para almoçar. Isto é super complicado. É um caminho um pouco complicado. Chegámos à rua principal, finalmente. Pessoal, digam lá o que é que acharam. Por favor, pessoas de todo o país, enviar aos jurias. Não fique só na praia fluvial. Mesmo. Que tente descobrir. Nós damos esses coordenados. Agora vamos ter de andar imenso. Nós passamos aqui, portanto. Passamos. Olá, pessoal. Entretanto, já viemos da Portela do Homem. Já fomos até à praia fluvial um bocadinho de tarde. E já fomos às compras outra vez. E agora estamos em casa. E pronto, estamos muito cansados porque andamos muito tempo. Nós tivemos para aí. Foi uma caminhada de uma hora até às lagoas e depois para aí mais meia hora até ao carro, não foi? Para aí mais uma hora, meia hora. Estamos exaustos. Sim, parecia um dia porque nunca mais chegávamos ao destino. Mais tipo a viagem de carro que é só curva contra curva e é super cansativo. Agora estamos aqui a descansar. Ali o Arthur, numa posição espetacular. Hoje jantar vai ser frango no churrasco, estamos aqui a preparar. Aqui temos os pimentinhos. Frango no churrasco. Pimento de churrasco. Pimento de churrasco. Aqui fora estamos a preparar o franguinho. Mesa posta. Franga de quê? Para os quadradinhos. Fixes. Então, pá. Sim, sim. Da Machini. Ai, desculpa, disse não. Purple Rain! Não. Olha. Olha, uma série de carros. Olha, muito conhecida. Muito conhecida, muito na Reino Unido. Que é como o Richard Diamond. São dois nomes. Uma coisa por ti. Não, não, é top. Olha, isso é um anime. Que tipo, o gajo tem um diário e escreve o nome dos gajos e não escreve Death Note. Olha. Olha, tem um mini. Me servir. Olá pessoal, entretanto já tomamos um pequeno almoço, já é o último dia, nós vamos embora hoje e estamos aqui agora no centro do São Bento da Porta Aberta, à beira da igreja, e vamos dar aqui uma volta pelo centro, depois vamos almoçar e depois vamos passar a tarde na praia fluvial para nos despedirmos aqui dos Gerês e depois seguimos para o Porto. Fiquem desse lado. Tu diz Allah. Tu diz Allah. Tu diz Allah.
Digam lá o que é que vamos fazer agora. Temos que ir à carrinha. Vamos à carrinha. Buscar as coisas para comer. Buscar as coisas para comer. Que é a parte de hora. Sim. E depois vamos quê? Comer. Depois vamos comer. Exato. Comida. Pessoal, está na hora de ir embora, nós não queremos ir, porque isto é lindíssimo, e pronto, agora espero que tenham gostado do vídeo, portanto não se esqueçam de subscrever o canal, de deixar like, partilhar com a vossa família e com os vossos amigos, e espero que tenham gostado deste vídeo, do vlog, e até à próxima. Beijinhos, tchau.